da manhã, vai chuva, o pesadelo ainda continua. Dia frio, um bom lugar pra ler um livro. E um pensamento lá em você, sem você não vive. Depoimento de um viciado. Dia frio, um bom lugar pra ler um livro. Pra ler um livro, Pensamento lá em você, lá em você, sem você não vive. Depoimento de um viciado. amigo. Aí eu falei essa palavra, Ai, gordão. me desculpa, foi eu, não pega nada. Eu nunca tive amigo nessa porra, só prejuízo na vida de ponta a ponta. Mas quem vai se botar? Eu sou apenas mais um, idético, viciado, infelizmente comum. Mas um entre mil ou um milhão.